pessoal, tudo tranquilo? Você que tá aí sendo fiel, acompanhando esse humilde canal aqui do YouTube, queria agradecer vocês mais uma vez pela audiência de vocês, tá sendo muito bacana esse feedback, tanto na página lá que a gente tem no Facebook, aqui, como aqui no YouTube, como no Instagram, enfim, a cada dia cresce muito mais a galera que segue e acompanha a gente. Enfim, eu tô gravando esse mini vídeo aqui porque eu tô em Florianópolis, certo? Vim trabalhar aqui numa balada, num evento, uma balada privada. Me chamaram e eu vim, logicamente, com o maior prazer. Quem é que não quer vir fazer um trabalho aqui em Florianópolis, né? Pra gente que é DJ é uma satisfação. E foi a minha primeira vez aqui como DJ. Eu já tinha vindo outras vezes no turismo mesmo. E, enfim, adorei. A festa foi muito boa, muito produtiva, muito bacana. E eu tô passando aqui pra falar que depois da festa, logicamente, eu também sou filho de Deus, e eu vou tirar alguns dias aqui em Florianópolis. E sempre que eu viajo, vocês sabem bem, vocês que acompanham o canal, vocês sabem bem que eu concentro todas as ações do nosso canal no lugar onde eu tô, né? Então, tipo, se eu tô agora em Florianópolis, provavelmente o podcast vai ser daqui. Já fico com o convite aí. Quem acompanha o canal sabe que toda semana a gente tem um podcast que rola na quarta-feira à noite, tá bom? A gente transmite pela rádio web. Vou deixar o link aí na descrição pra quem não conhece. Enfim, é um podcast muito bacana, onde a gente aborda os assuntos que são os principais aqui do canal, né? Pop, cinema, quadrinhos, games. E essa semana aconteceu muita coisa, então a gente tem muita coisa pra comentar. Vai ser um podcast bem legal. E ainda vai ser um podcast premiado, né? Porque nós estamos aqui em Florianópolis. Então, eu, além de tudo, do que a gente já comenta, eu ainda irei comentar as coisas bacanas que eu tô vendo por aqui, tá bom? Vou falar um pouco da festa também que eu fiz aqui. Enfim, se você gostou, se você se interessou pelo meu trabalho, é a primeira vez que você está aqui no canal, então já vou deixando também o meu contato, tá bom? O e-mail é djvandavis@gmail.com. Por lá vocês podem contratar a gente e eu vou aí para a cidade de vocês, onde vocês quiserem. Quem acompanha o canal sabe que eu tava no Oiapoque, tava em Macapá, tava em Orlando, tava em Miami e agora eu tô aqui em Florianópolis. É isso aí, vida de DJ é assim. A gente um dia tá em casa, outro dia a gente tá bem longe. Tá bom, pessoal? Obrigado aí pela audiência de vocês. Espero que vocês tenham gostado desse mini vídeo aqui. Vou mostrar um pouquinho aqui da beira-mar aqui de Florianópolis. Enfim, eu tô extasiado, tô gostando muito de estar aqui. As pessoas que vieram pra festa também estão me dando uma assessoria sensacional. Enfim, vou me despedindo, tá bom? Fiquem aí com essa paisagem maravilhosa de Florianópolis e até o próximo vídeo. Tchau, valeu!